Quem é esse programa, né? Eu sempre pergunto quem é o programa, quem é esse cara que a gente vai conhecer novo. E a gente entendeu que o formato, que é o formato original Só Toca Top do estúdio, ele é muito dentro do estúdio, aquele lugar pertence àquele cara. E aqui era um novo cara, era um irmão dele que a gente estava colocando no mundo. E como seria esse irmão? Esse mãe, ele não é um gêmeo idêntico, entendeu? Ele era um gêmeo com as suas personalidades, com as suas características. E quais eram essas características? E de repente a gente foi descobrindo que a gente abre mão do ranking, a gente coloca grandes nomes no palco, com dois grandes nomes apresentando, que brincadeira vai rolar, que possa voltar, que é um assunto de casa, que é um assunto de quem está no dia a dia, de coisas que a gente começa a conversar, que tudo, se for reparar, converge em música. Queria manter os pares do que o Sotocatop de estúdio traz, e a gente queria uma dupla que tivesse experiência de programas, comunicabilidade. A gente queria pessoas, artistas que fossem respeitados no meio, que transitassem entre muitas pessoas, que isso é fundamental para esse programa, e que tivessem muita vontade de estar com a gente. E daí a gente chegou no nome da Lourdes e do Mumu, esses dois parceiraços. Consegue fazer aquilo. Esquecer o maior desafio fica na cabeça da pessoa. Mas o Raoni é um cara muito generoso, muito participativo, muito presente, né? E você falou uma coisa muito bacana, que eu guardei isso e no primeiro dia de gravação, no primeiro dia. E cara, tira essa coisa de o apresentador, você é o comunicador. Então a gente está aqui para se comunicar com o público que está em casa, do nosso jeito. Então assim, quando eu vi o programa, eu não me coloquei como, ah, eu sou apresentador e tal. Não, a gente se coloca como se tivesse em casa, conversando com um amigo, com um menino, sabe? De uma maneira natural. Eu acho que esse formato foi um formato que nos ajudou muito,
que a gente ficou à vontade, que eu falo com a luta hoje, caramba, cara, o Chicote jogou umas 50 anos de carreira, caraca, todo lado desses caras. Sabe, a gente, a nossa linguagem é do nosso jeito. Então, acho que hoje, estar aqui hoje nesse palco, aprendendo, com uma responsabilidade muito grande, né? E a gente está vivendo um momento incrível, porque tem Chicão do Chororó, e não é só o samba. Eu que sou do samba, mas, poxa, vai ter o Barão Vermelho. Eu estou louco para tocar ideia com o Barão Vermelho, para entender do Dinho, do Capital Inicial. Então, assim, agora é Dinho. Então, assim, agora eu tô louco... Eu tô louco pra bater um papo, pra explorar esse conhecimento que esses caras têm. O programa tá acabando. A gente queria muito agradecer você que tá em casa e essa plateia maravilhosa e os nossos convidados. Você falou que você nunca imaginava estar apresentando um programa como esse, né? E que um impasse assim na sua cabeça, porque eu imagino que você, quando nova, via esses programas. Fala um pouquinho pra gente uma realização, questão da representatividade também, né? Eu acho que eu vou parar e fazer essa reflexão e o filme vai passar quando eu sentar pra assistir, porque eu ainda não consegui parar pra pensar nisso. Eu só fico assim, cara, eu tô apresentando um programa da Globo, meu Deus, Deus, olha o que você fez, eu não me parar. Não, e sem falar que o Auli me deixa muito à vontade, tipo, quando ele falou sobre a Capital Verão, eu achei que ia ter vestido, de rasteirinha, tipo, uma coisa que eu não uso, sabe, não é o teu. Ele falou, não, gente, é seu estilo. Olha como eu tô apresentando a Capital Verão, tipo, cordão, tênis, todo meu estilo mesmo. Então eu me senti muito à vontade, eu tô me sentindo muito confortável. Então eu ainda não consegui parar pra pensar nisso, mas eu tenho certeza de que quando eu sentar pra olhar, vai ser uma representatividade muito grande. Eu acho que muitas garotas vão se ver me vendo apresentando ali. Eu acho que eu vou deixar essa mensagem bem clara pra elas que, meninas, vocês são capazes, vocês podem tudo. E é isso, eu tô aqui pra provar isso pra vocês e pra incentivar cada vez mais. Fala galera, então é o seguinte, ó, dia 4 de janeiro, não percam, só toca Tava Verão, um programa de muita música, sertanejo, funk, hip hop, o encontro da música aqui, na Marina da Glória, coração do Rio de Janeiro, tá lindo o cenário, tudo perfeito. Beijo grande, até lá, até dia 4. Vocês têm uma coisa de música. Em breve eu vou poder falar mais coisa pra vocês, só adianto que vai ser... Um hino pro carnaval. Cara, dia 4 de janeiro, eu e Mamuzinho vamos começar a apresentar o seu Toca Top Verão. Tá incrível, vários convidados maravilhosos. A gente fez isso aqui, a nossa casa. Imagina um churrasco lá em casa, tá tipo extensão de quintal. Então não percam, tá? Um beijo! Tchau! Beijo, gente! Ó, foi um prazer receber vocês aqui.